interrompemos a nossa programação e agora vamos ao vivo ao Centro de Mídia, Centro Aberto de Mídia no Rio de Janeiro. O espaço destinado à imprensa nacional e internacional durante a Copa do Mundo começa a funcionar hoje. Acompanhe. Capitão do time da seleção do governo, Aldo Rebelo, ministra Marta Suplicy, Leonardo, representando aqui o prefeito Eduardo Paes, senhoras e senhores. O futebol chegou no Brasil no final do século XIX, trazido pelos ingleses como um esporte de elite, mas rapidamente se tornou uma paixão nacional. Os frequentadores do campo do Fluminense torciam os seus lenços durante as partidas, e por isso que no Brasil nós somos todos torcedores, não somos fãs, como se fala no resto do mundo. É esse tipo de paixão que a gente vive com o futebol. A nossa relação com o futebol é uma relação de paixão. E sempre foi assim. É esse tipo de país que os senhores vão poder, aqui no Centro de Mídia, conseguir retratar. Um país que é apaixonado pelo futebol. Esse Centro de Mídia é a primeira vez, a primeira experiência feita numa Copa do Mundo para os jornalistas que não são esportivos. Em geral, a FIFA organiza os seus centros para os seus jornalistas especializados, e os que não são especializados ficam completamente fora. Essa vez nós fizemos uma experiência diferente, foi abrir um centro de mídia específico para não jornalistas, para não esportivos. Esse centro, durante 10 horas durante o dia, vocês vão ter possibilidade de fazer desde transmissão ao vivo de satélite, streaming, broadcasting, com assessoria de quase 100 jornalistas do governo federal, da prefeitura e do governo do estado, quase todos trilíngues, ou seja, além de português, inglês e também espanhol, fazendo assessoria e uma relação direta com os três poderes. Nesse período de 36 dias que o centro vai funcionar, nós já temos programadas 15 entrevistas coletivas com ministros, além de outras autoridades do governo federal. Então, as condições dadas para o seu trabalho aqui são maiores do que provavelmente vocês tiverem em outros lugares. Eu espero que também as condições, que a Copa também sejam melhores do que as outras. Porque essa é a ideia nossa, é que simplesmente oferecer as condições para que vocês tenham aqui as condições de trabalho para que, fora de campo e dentro de campo, vocês possam produzir o melhor possível. É isso. Muito obrigado. Passamos a palavra agora à senhora Marta Suplicy, ministra de Estado da Cultura. Boa tarde a todos. O ministro dos Esportes, Aldo Rebelo, Trauma, o governador Pezan e Luiz, representando o prefeito da cidade, Eduardo Paes, e a vocês todos que vieram ao nosso país. Bom, o Brasil é a única seleção do mundo que participou de todas as Copas, desde a década de 30. É a única pentacampeão. Ganhamos em 58 na Suécia, em 62 no Chile, em 70 no México. Não ganhamos em 82 na Espanha, mas encantamos o mundo. E vencemos em 94 nos Estados Unidos e em 2010 vencemos Coreia do Sul e Japão. É um inegável soft power brasileiro, construído com garra, amor à camisa e cada vez mais profissionalmente. Assim, construímos a imagem do país do futebol. Seja como anfitriões, seja como time campeão, ou que saiu antes da Copa acabar, o Brasil sempre causa e chama uma atenção diferenciada. Quando se trata de Copa, nós entramos em campo protagonistas. Só que essa Copa é, para nós brasileiros, a Copa das Copas. É a Copa em tempo real e com todos conectados, o Brasil e o mundo. É a Copa em que estaremos mais expostos, em que nos daremos mais a conhecer, tanto para nós brasileiros como para os estrangeiros. Nem o Brasil e nem o planeta haviam vivenciado esse momento da era da informação. E o que que nós temos a mostrar? Nós vamos mostrar a nossa cara, a nossa identidade. Esse é o país de Ayrton Senna, de Vila Lobos e de Dorival Caymmi, de Bossa Nova e Tom Jobim,
de Chico Buarque, Caetano e Pixinguinha, de Tibiriçá e da Índia Bartira, de Niemeyer, Portinari, de Cavalcante, também de Inhotim, de Jorge Amado, Machado de Assis e Drummond, de Giraldo, Nelson Rodrigues e Paulo Otran. E é o país das telenovelas, o país das Fernandas e das Glórias e também do Roberto Carlos. É o país de Mãe Menininha, de Gantois, da Gisele Bündchen, do Pelé, como também do Lula. Viver essa Copa é descobrir ou redescobrir o Brasil, as suas maravilhas e seus grandes talentos, que até mesmo nós não conhecemos por inteiro. Quando eu paro para pensar tudo isso, estando aqui com vocês, jornalistas, pedindo para olhar atentamente esse nosso Brasil, eu percebo que o que nós somos, o que nós temos, tem a ver com a contribuição de todos os povos que nós estamos recebendo aqui nessa casa, mas especialmente com a nossa raiz africana. O DNA brasileiro é difícil, viu, de decodificar, mas a maioria da população brasileira se autodeclara negra, e é. O Brasil não é a África, mas se você perguntar ao povo brasileiro o que ele mais gosta de comer, tem raiz africana. O que ele gosta de dançar, tem raiz africana. O que ele gosta de cantar, tem raiz africana. O que ele gosta de cantar, tem raiz africana. Isso é válido para as pessoas louras, para as de traços orientais, ou de outras etnias. Somos todos brasileiros. Desse caldeirão, que é tão difícil de identificar, nasce a exuberância da cultura brasileira. Desde 2003, o Brasil é visto com outros olhos: inclusão social, geração de empregos, redução de desigualdades. E agora, com essa Copa 2014 e a Olimpíada de 2016, que são grandes oportunidades para nós brasileiros, recebemos vocês todos com muito carinho. Para nós, essa Copa é um momento de mostrar uma imagem além do samba e além do carnaval. Para compor essa enorme vitrine, o Ministério da Cultura está apoiando uma programação de mais de 142 atrações culturais na cidade-sede. As atrações incluem diferentes linguagens, como música, teatro, gastronomia, dança, audiovisual. E nós vamos fazer uma itinerância entre os estados brasileiros. Por exemplo, a Orquestra Indígena Tequarandu, que é do Mato Grosso do Sul, ela vai tocar aqui, no Rio de Janeiro. O projeto Dança de Rua e Suas Faces, que é de São Paulo, vai tocar lá no, vai tocar em Salvador. E o nosso artesanato será visto durante a Copa nas vitrines culturais. E eu já convido vocês a visitarem a partir do dia 12, aqui em Santa Teresa, que é um lugar lindo do Rio de Janeiro, o Parque das Ruínas, onde nós teremos a nossa primeira vitrine cultural. Bom, os nossos flash mobs vão ser misturas de danças e sons brasileiros. Nós colocamos numa enorme dança todos os sons do Brasil, que vão se repetir nas diferentes cidades-sede, para mostrar um mix das nossas danças e da nossa mistura em comunidades, uma coisa única. Bom, eu vou falar para vocês, não deixarem de experimentar o acarajé, não coloquem muita pimenta, dancem um sambinha e escutem outros ritmos que vocês ainda não conheçam e vocês vão adorar. Welcome to Brazil. Enjoy. Ouviremos agora as palavras do senhor Aldo Rebelo, ministro de Estado do Esporte. Boa tarde, senhoras e senhores, querido governador Luiz Fernando Pezão, muito obrigado por nos acolher com tanto carinho, mais uma vez, no seu estado e na sua pela capital. Querido ministro Thomas Trauma, parabéns pela iniciativa de constituir esse centro de mídias sob responsabilidade do governo.
aqui no Rio de Janeiro. Querida ministra Marta Suplicy, parabéns pelas suas belas palavras de recepção aos nossos jornalistas e aos jornalistas que nos visitam de todo o mundo. Querido Leonardo, parabéns pela preparação da cidade para receber a Copa do Mundo. Queridas jornalistas, queridos jornalistas, a ideia aqui era oferecer a vocês o máximo em conforto, em comodidade, mas, pelo visto, aqui nós ainda não conseguimos alcançar o objetivo. Muita gente ficou lá fora e está reclamando, mas acho que vamos melhorar. Mas a ideia é acolher a todos com o que nós pudermos oferecer de melhor do país e, nesse caso aqui, do governo federal. É claro que a Copa do Mundo é um momento sublime para o esporte mais universal e mais popular do planeta. Nenhum outro evento, público ou privado, atrai a atenção, o acompanhamento ou desperta o interesse do mundo como esta Copa, esta competição que reúne as principais seleções do planeta. Aqui estarão não só todas as seleções, acho que são 8 que alcançaram conquistar o Campeonato Mundial de Futebol. Aqui estarão os astros mais consagrados, mais celebrados, mais queridos e mais admirados desse esporte. Aqui estarão não só os jornalistas e as jornalistas especializados nessa matéria, mas milhares de jornalistas de todo o mundo. E quando nós falamos aqui no Brasil que essa é a Copa das Copas, não é por uma pretensão tola, é porque o Brasil é o único país que participou de todas as Copas. Participaremos da 20ª Copa do Mundo. É o único país a conquistar 5 vezes essa competição e participar de muitos pódios, porque nós fomos vice-campeões, terceiros colocados, quartos colocados em algumas das competições mundiais de futebol. Nós alcançamos mais de 70 títulos oficiais nesse esporte, que é o futebol. Mas, principalmente, porque no Brasil o futebol tornou-se mais do que um esporte. O futebol tornou-se um fator, um elemento da identidade do nosso povo e da identidade do Brasil. O futebol foi no Brasil, no começo do século passado, uma plataforma de promoção social dos jovens pobres, mestiços, negros, mulatos, que tiveram no futebol uma janela aberta numa sociedade marcada pelos desequilíbrios e pelas desigualdades muito mais do que hoje. Quando o Brasil conheceu a sua primeira celebridade negra, mestiça ou mulata, ela foi dada pelo futebol. Desde Frederrache, paulista, autor do primeiro gol que deu o primeiro título à seleção brasileira num torneio sul-americano realizado aqui no Rio em 1919, quando o Brasil venceu com um gol de Frederrache. Depois vieram Fausto, conhecido como a Maravilha Negra, um jovem maranhense da cidade de Codó, consagrado na Copa do Mundo do Uruguai como um grande talento, morto precocemente aos 30 e poucos anos de tuberculose. E aí se seguiram Domingos da Guia, Leônidas da Silva, Didi, Garrincha, Pelé e tantos outros astros que o futebol ajudou a promover.
Por essa razão, ele é um esporte tão querido e tão acolhido pelo povo. Tornou-se uma grande instituição no Brasil, sem que os grandes construtores de instituições tivessem um papel decisivo nisso. Nós sabemos que nas sociedades modernas, as instituições só se consolidam com a força ou do mercado ou do Estado. O futebol no Brasil consolidou-se à margem do Estado e à margem do mercado. Quando ocorreu a primeira regulamentação do Estado brasileiro para o futebol, os grandes clubes, os ídolos, já eram coisas consagradas pelo povo. E o mercado é um fenômeno ainda mais recente, com benefícios óbvios, porque melhoraram os salários dos jogadores, melhoraram as arrecadações dos clubes, os patrocínios, os direitos de transmissão, mas também, com os benefícios, vieram todos os riscos que os senhores e as senhoras, como jornalistas esportivos, conhecem até melhor do que eu. Portanto, mais uma vez, sejam bem-vindas e bem-vindos ao Brasil, os jornalistas e as jornalistas que nos visitam, que se deparem com as nossas deficiências, com as nossas mazelas, com os nossos problemas, que nós não queremos esconder, mas que também convivam com as virtudes civilizatórias de uma experiência única, de uma população mestiça, que não cultiva o ódio étnico, que não cultiva o ódio racial, que não cultiva o ódio religioso e que busca exatamente na fonte da sua civilização, que é europeia, africana e indígena, uma experiência de tolerância, de respeito e de convivência. E é esse povo que naturalmente terá a oferecer a cada uma e a cada um dos senhores um sorriso e um abraço de boas-vindas. Convidamos, neste momento, o governador do Rio de Janeiro, o ministro do Esporte, a ministra da Cultura, o ministro-chefe da Secretaria das Comunicações da Presidência da República e o presidente da Rio Eventos Especiais, para juntos descerrarem uma placa com a foto do jornalista João Saldanha, que dá nome ao Centro Aberto de Mídia para a Copa. Senhoras e senhores, com a palavra o governador do Estado do Rio de Janeiro, o senhor Luiz Fernando Pezão. Prazer estar aqui, ministro Trauma, atendendo ao seu convite do ministro Aldo, da ministra Marta Suplicy, saudar o Leonardo, representando o prefeito Eduardo Paes. Prazer imenso. Eu tenho certeza que em poucos lugares no mundo vai ter um centro de mídia tão bonito como esse aqui. Está apertado hoje, né? Mas é um lugar extraordinário, é uma das vistas mais bonitas do Brasil. E tenho certeza que vocês vão ficar, todos os que nos visitam, encantados com essa região, com os estúdios aqui que o prefeito Eduardo Paes fez aqui na orla da Avenida Atlântica, e agradecer, Trauma, por vocês terem escolhido aqui a nosso estado, a nossa cidade,
Tenho certeza que vai ser uma Copa que vai orgulhar a todos nós, né? Grandes espetáculos, grandes seleções. E torcer que tudo dê certo, né? Luiz César, Espíndola, todo o Antônio Pedro aqui presente da Prefeitura, que a nossa cidade, todas as sedes, e agradecer, Aldo, a gente vê o que está impactando a Copa do Mundo já em todo o nosso estado, eu acredito que em todas as regiões. Ontem, eu sou da região do sul do estado, desde sábado os hotéis lotados para ver um treino do Fluminense com a seleção italiana, uma procura por ingresso tremenda. No sábado à noite, Volta Redonda, que é uma cidade industrial, os bares e restaurantes todos lotados, até ao redor dos hotéis, fazendas, todos lotados para ver um treino. Então, o que isso está impactando? O Fluminense dizem que foi um clássico mundial. Mas o que está ocorrendo, a gente, os secretários, os prefeitos, hoje de manhã eu falava com o prefeito de Teresópolis, ele me falava de toda a atividade que está econômica na região, na Teresópolis, Friburgo, os roteiros, a quantidade de turistas que visitam, gente do Brasil inteiro. Então, é extraordinário receber um evento como esse. Tenho certeza que vai ser um sucesso e mais feliz ainda de chegar aqui e saber que o centro de mídia tem o nome desse maior botafoguense, que é João Saldanha, né? Esse grande brasileiro, esse grande técnico, grande jornalista, né? Que nos encantou a todos, formando aquela base da seleção de 70, aquela seleção inesquecível. Então, muito obrigado. Sejam bem-vindos ao Rio de Janeiro e ao Estado do Rio de Janeiro. Muito obrigado. Vamos iniciar agora as entrevistas. Gente, o governador nos deu a honra de participar da sessão de perguntas e respostas. Como nós temos muita gente, vamos deixar quais são as regras do jogo claras. Vamos fazer um ping-pong entre o jornalista nacional, um colega estrangeiro, para que a gente tenha aqui uma amostra democrática de todos os interesses. Pessoal lá de fora, quando sairmos, não se preocupem, que nós vamos conversar também com vocês aí fora de forma democrática. Então, não fiquem preocupados. Regra do jogo. Temos microfones de cada lado. Vou chamar. Obviamente, não vai haver tempo para todos. Vamos ser democráticos, então, entender. Se apresente. O colega que é correspondente estrangeiro, haverá tradução simultânea. Podem perguntar ou em inglês ou em espanhol. E dê tempo para que o tradutor faça o trabalho. E também o contrário. Peço aos entrevistados que também, né, diminuam um pouco, querido, a fluência em português para que possa haver a tradução. Ok? Temos uma lista e vamos começar. Quem é que vai ficar com o microfone? Eu não vou saber pronunciar isso aqui. Channel of Russia. Ziwana, se eu não me engano. Linda Ziwana. Começando. Não, you made a mistake. My name is Jana. But no problem. Thank you for the possibility to make this question. Fazer essa pergunta. The question is about security. A pergunta é sobre a segurança durante o Mundial, especialmente no Rio de Janeiro. A pergunta é sobre segurança no Rio de Janeiro. O estado do Rio de Janeiro, a cidade do Rio, tem tradição de ter uma segurança que, de grandes eventos, que não teve nunca problema nenhum. Como o Réveillon aqui, mesmo com 3 milhões de pessoas, Rio mais 20, a Conferência do Clima em 92, com mais de 100 chefes de estados aqui na nossa cidade. A Jornada Mundial com o Papa aqui, com 3 milhões de pessoas. A gente acredita que vai ter segurança suficiente para o evento. Agora, o grande legado que nós vamos deixar,
que não é só para a Copa e muito menos para as Olimpíadas, foi mais de 1,5 milhão de pessoas que nós liberamos ao longo desses 7 anos e 5 meses, com parceria com o presidente Lula, com a presidenta Dilma, o uso das Forças Armadas, libertando territórios, e que a gente quer continuar com a política de pacificação. Esse é o grande legado que nós vamos deixar, não só para os eventos. A segurança para os grandes eventos, eu tenho certeza que nós vamos conseguir fazer, né, com muita tranquilidade, né, para todos os turistas que nos visitam. E acredito que vai ser mais uma prova de que o povo brasileiro, não só no Rio, em todo o Brasil, as Forças Armadas, com as polícias militares, com as polícias municipais, vão dar tranquilidade a todo o torcedor que queira ver o jogo e torcer, vai ter tranquilidade aqui no país. Ministro Aldo, o senhor vai querer falar? O senhor quer falar, ministro? Não, estou dizendo, além da segurança pública oferecida pelos estados, há também a presença das Forças Armadas, da Polícia Federal, da Polícia Nacional e todas as providências que são adotadas são mais ou menos providências padrão. Recentemente, nós tivemos a Olimpíada em Londres, nós tivemos a Olimpíada do Inverno na Rússia e as preocupações relacionadas com eventos dessa natureza, que às vezes são alvo de atos desesperados, como no passado houve em Munique ou na Olimpíada de Atlanta, nos Estados Unidos, os cuidados adotados na Rússia para a realização da Olimpíada de Inverno, tudo isso nós levamos em conta no Brasil, embora, desse ponto de vista, da exposição ao risco causado por ressentimentos nacionais, étnicos ou religiosos, o país aqui é menos exposto do que a média do mundo. Mas nós também levamos tudo isso em conta. E só para compartilhar com os amigos, amanhã nós teremos uma entrevista coletiva com representantes do Ministério da Justiça, com o Ministério da Defesa e também, à tarde, nós devemos ter representantes do Governo do Estado do Rio explicando o plano de segurança. Então, amanhã vamos entrar em detalhes e vocês terão todas as informações sobre isso. Ok? Promovendo o rodízio, Márcio Douzan, do Estadão. Boa tarde a todos. Minha pergunta é para o ministro Aldo Rebelo. Levanta, Márcio, para facilitar a visualização. Obrigado. Minha pergunta é para o ministro Aldo Rebelo. O senhor sempre é otimista em relação à preparação do Brasil para a Copa do Mundo, mas há 3 dias do início do Mundial, a gente tem uma greve do metrô em São Paulo, está provocando muitos transtornos de mobilidade urbana. E até que ponto isso preocupa o governo federal? Só fazendo uma breve correção, não sou otimista só em relação à Copa do Mundo, eu sou otimista em relação ao Brasil como um todo. Nós acompanhamos a greve do metrô em São Paulo, é uma empresa do governo do Estado de São Paulo, já há uma decisão judicial em relação com a greve que aponta para uma solução definitiva do movimento, porque a legislação no Brasil, ao mesmo tempo em que ampara, protege e prevê a legalidade dos movimentos grevistas, é também a mesma legislação que, em determinadas circunstâncias, considera a abusividade desses movimentos. E houve, portanto, uma decisão judicial. Ontem à noite ainda, eu falei com o governador de São Paulo, Geraldo Alckmin, sobre essa decisão da Justiça e acho que a própria decisão da Justiça encaminha para uma solução
definitiva para fazer prevalecer, naturalmente, o direito e a lei no país, sem desrespeitar o movimento enquanto ele esteve protegido pela legalidade. Promovendo o rodízio, vamos agora à Ásia. Me perdoe a pronúncia. Mr. Tang, da Radio of China. You want me to stand up or sit down in case of the camera? Quer que levante? É, muito obrigado. É, minha pergunta é sobre os fãs dos países da Ásia. Na verdade, a pergunta é muito simples. O futebol está ficando muito popular nos países da Ásia, como na China, no Japão, na Coreia do Sul. Então, do meu ponto de vista, nós adoramos o futebol, mas eu acho que o horário pode ser um problema. Muitos dos meus amigos não conseguem acordar às 2 da manhã para assistir aos jogos. Mas, então, do seu ponto de vista, você acha que isso pode ser um problema ou pode afetar ou reduzir o interesse dos fãs na Ásia? Por que eu estou fazendo essa pergunta? Porque eu venho de uma estação muito pequena mas pelo menos 40 milhões de pessoas estão assistindo o nosso programa. Por isso que eu estou fazendo essa pergunta. Muito obrigado. Então, a questão é sobre o horário. Olha, nós sofremos a mesma coisa quando teve a Copa da Coreia e do Japão. Quer dizer, o fuso horário não há o que fazer a respeito. E eu acordei às 2 da manhã para assistir os jogos e eu acho que assim, assistimos uma Copa à meia-noite sem problema. Não há o que fazer a respeito disso. É logicamente que o Brasil, e aí eu especificamente em relação ao crescimento do interesse na Ásia, ele é notável em relação a essa Copa do Mundo. Não só porque você tem dois países do Sudeste Asiático que estão aqui, mas também porque o número de jornalistas que estão se credenciando esse ano nessa Copa, ele já está passando de 500. Ou seja, somente para você, se você imaginar que há pouco tempo atrás os países não tinham tanto interesse assim, já é uma demonstração do interesse, apesar do fuso horário. Então, não há o que fazer. Eu acho que seus amigos vão ter que acordar de madrugada. Não tem outra solução. Isso, ok? Vamos, então, promover um rodízio. Beatriz, é você que está aqui pela Globo? Oi, meu amor. Não estou te vendo. Tá? A próxima pergunta é a sua, querida. A minha pergunta é para o governador. Governador, a cidade está apreensiva, mesmo com todo o otimismo de todo mundo, não só a cidade, mas como o país. Mas eu quero que o senhor fale especificamente sobre o Rio de Janeiro. Qual é a expectativa do governo para receber o primeiro jogo da Copa do Mundo, diante dos movimentos que estão sendo anunciados? Acho que eu respondi já um pouco na outra questão, mas a gente está preparado numa grande união com o governo federal, com a Marinha, com a Aeronáutica, com o Exército, com a Polícia Federal, com a Força de Segurança Nacional, com todos os órgãos de segurança, né, para a questão da segurança pública. Estamos com toda a Prefeitura, Governo do Estado envolvido aqui para receber o turista da melhor maneira possível. A gente fez todo o dever de casa. As instalações do Maracanã foram as primeiras que ficaram prontas. Foi a mais testada. Tivemos mais de 70 eventos antes da abertura da Copa. O Maracanã está moderníssimo. Acho que poucas arenas do mundo têm a qualidade que o Maracanã tem. Então, nós fizemos todo o dever de casa. E tenho certeza que a gente vai realizar uns jogos com muita segurança, com muita tranquilidade, e o turista vai poder circular por diversas áreas do Estado. Claro que a gente tem que ficar cada vez mais atento, ficar observando o que pode ocorrer com alguns movimentos que, porventura, vão fazer alguma manifestação
que antecede esses 3 dias, 4 dias dos Jogos. Nós estamos monitorando e recebendo muitos desses movimentos, conversando. Eu, no Palácio, já recebi diversos. Claro, e atendendo e entendendo as reivindicações. Ninguém quer aqui que não tenha as manifestações. Se elas forem para reivindicar melhores condições salariais, né, fazer seus pleitos, eu acho super justo no momento que a gente recebe quase 17 mil jornalistas do mundo inteiro e é uma oportunidade única. Agora, torço que não exista manifestações que vá depredar o patrimônio público, privado. Isso nós vamos estar vigilantes e tenho certeza que vamos coibir. Bem, agora nós vamos até o Equador. Luiz Eduardo Cobo Brito. Luiz, só um minutinho. Um microfone aqui para o nosso colega. Bem-vindo, Luiz. Pode fazer sua pergunta. Buenas tardes a todos. Luiz Eduardo Cobo, desde Ecuador, de la cadena mundialista. Todo el mundo estamos hablando de lo que está pasando, de lo que está sucediendo, pero todo el mundo estamos mirándole al Brasil y creo que el objetivo primero está cumpliéndose por parte de las autoridades. El objetivo acho que está siendo cumplido por parte de las autoridades, o sea, que el Brasil se veja no mundo todo, tenga esa visibilidad. Los cenarios esportivos van a ficar para los brasileños, entonces acho que eso no va a ser un problema. Pero lo que yo estoy preguntando aquí es o cuánto ustedes están haciendo para que el Brasil salga do lugar onde hoje estão realmente tenham os problemas, entre aspas, que existem aqui no Brasil. Seria a pergunta para o ministro. Para mim, graças, senhor. Nós temos em conta a expectativa do mundo em relação ao Brasil. E consideramos que essa expectativa não é só em relação à Copa. O evento apenas oferece uma bela plataforma, um belo cenário e uma grande visibilidade para o Brasil. Para aquilo que o Brasil tem de positivo e de bom, tem uma grande economia, hoje somos a 7ª economia do mundo, somos um país que tem a agricultura mais competitiva do planeta, somos grandes produtores agrícolas, enquanto que os agricultores europeus são praticamente funcionários públicos, servidores públicos, pelo volume de subsídio que recebem dos seus governos, é o mesmo caminho da agricultura norte-americana. Nós somos um país que, ao longo de 16 mil quilômetros de fronteiras, não temos 1 centímetro de litígio nem de disputa com nenhum vizinho. E isso é uma coisa rara no mundo, e as senhoras e os senhores sabem disso. Nós somos um país com 8 mil quilômetros de litoral, sem que um único rochedo, uma única ilha, seja disputada por nenhum outro país. Nós somos um país que, dentro das nossas deficiências, das nossas desigualdades, mais promoveu distribuição de renda em todo o mundo, mais promoveu a renda dos mais pobres para uma situação melhor. Nós somos ainda o país que consegue manter uma distância do ódio étnico, do ódio religioso, do ódio nacional, que conflagra civilizações antigas e tidas como mais desenvolvidas e até mais avançadas do que a nossa. E nós temos as nossas deficiências também. A violência do dia a dia, das ruas, do crime comum, é uma das coisas que atinge a nossa população, e que os senhores, naturalmente, conhecem, divulgam. Ainda somos um país com muita
desigualdade regional, social, apesar dos esforços que foram feitos recentemente para melhorar essa situação. E é assim que nós queremos ser vistos. Nós não queremos nada de superficial ou de aparente. Nós não queremos ser vistos como melhores do que o que somos, mas também não queremos ser vistos como piores do que o que somos. Isso também nós não aceitamos. E acho que essa realidade salta aos olhos e que os senhores e as senhoras, não apenas os brasileiros, mas os estrangeiros, puderam também aqui testemunhar. É isso que nós podemos dizer, querido colega del Equador. Agora vamos com o Lucas, da Folha de São Paulo. O Lucas está aqui. Obrigado, boa tarde. Já que o ministro Aldo falou da greve em São Paulo, gostaria de perguntar para a ministra Marta, por favor, sobre a greve dos servidores federais da cultura. Nós, inclusive, temos 6 servidores lá do lado de fora fazendo uma pequena manifestação. A senhora citou no seu discurso todos os eventos culturais que o Ministério vai apoiar. A minha pergunta é a seguinte: o estrangeiro que vier ao Brasil conseguirá ir aos museus federais no Rio de Janeiro ou em outros lugares do país? Obrigado. Olha, nós temos uma ação judicial em relação aos museus e que nós esperamos que isso esteja resolvido nas próximas horas ou dias. Agora, temos que lembrar que os museus federais são 30 e nós temos 30 mil. Espera aí. São 30 e nós temos 3 mil. Perdão. Museus no Brasil. E aqui no Rio de Janeiro nós temos também o Mar, temos o Museu de Arte Moderna, temos outros museus. E, além do que, nós temos muitas opções também em todas as cidades brasileiras, além dos museus. É claro que nós gostaríamos que os museus federais do Rio de Janeiro estivessem com as portas já abertas, mas não faltarão opções de grande qualidade para aqui no Rio de Janeiro também. Aliás, Lucas, aqui mesmo, nesse forte de Copacabana, há um belo museu que vale a pena ser visitado. É lindo. Bem, agora nós vamos com o colega Aitor Alvarez, da Agência F da Espanha. Ali está. A minha pergunta é para o ministro de Esportes. Oi. Aqui, ministro. Aqui. A gente agora mesmo... Pode ficar de pé. Obrigado. A gente agora mesmo está no local onde faz exatamente mais ou menos 1 mês, 2 meses. A gente tem um problema muito forte aí na favela de Cantagalo. Está muito perto daqui. A minha pergunta é se vocês estão preparados por si isso voltar a acontecer, porque isso aconteceu muito perto dos hotéis onde vão ficar alguns jornalistas, turistas e até jogadores da Copa. Então, eu gostaria de saber se estão preparados e se isso poderia acontecer de novo. Estou falando do problema que tive, da briga que tuvo com a polícia militar aí na favela, onde foi morto um actor, tá? Entendeu? Aí você está falando do problema do dançarino que teve, não foi no Cantagalo, foi na Rocinha. É isso que você está esperando? Não, foi no Cantagalo. Foi no Cantagalo, eu que estou errado? Você está certo ou errado? Está falando do caso do dançarino, é isso? Ok. Talvez fosse bom, talvez, o próprio governador... O que ele quer saber? A pergunta é, o que está sendo feito, se os jornalistas, os turistas e os jogadores correm risco? Há 5 anos atrás, 6 anos, não se entrava dentro do pavãozinho Cantagalo. A gente sabe que é uma luta que aquela comunidade ficou 20, 30 anos ali sob o domínio do tráfico. Hoje pode-se entrar lá e tem policial lá dentro. A gente não tem a utopia que resolvemos a ocupação de todas essas comunidades que têm unidades de polícia de pacificação. Mas hoje você entra dentro dessas comunidades e existe policiamento lá dentro, existe delegacias
em muitas dessas comunidades que nós estamos levando. É claro que a gente quer que não se repita. Nós estamos apurando, fazendo todas as investigações do que ocorreu naquele dia, ainda não saiu o laudo da Polícia Civil, né? Aguardar o que o laudo da polícia vai afirmar ali do que ocorreu. A gente sabe, né, infelizmente, que o chefe do tráfico, que tinha sido preso e solto pela justiça depois de 5 meses, retornou e estava naquela noite ali, quando o policiamento recebeu um comunicado que ele estava ali naquele local. E os policiais que chegaram ali foram emboscados. Então, esperar terminar o laudo. A gente não quer que isso ocorra, a gente tem cortado na carne. Nós já demitimos mais de 2 mil policiais, mas nós não vamos pré-julgar um policial antes de terminar o inquérito. Agora, hoje, dentro dessas comunidades, que há 7 anos atrás o tráfico é que determinava quem subia e quem entrava, hoje nós temos mais de 10 mil policiais dentro das unidades de polícia de pacificação. Então, é um avanço, né? Um avanço em todas as áreas, mas a gente quer que isso não se repita. Ok. Eu queria saber, o pessoal da Fox Sports está por aqui, não tem um nome? Fox Sports está aqui? Para fazer girar um pouco, vamos fazer uma TV agora, você pode levar o microfone lá, vamos dar ao pessoal do esporte direito também de perguntar. Bom, boa tarde a todos, eu sou Flávio Vinick, repórter do Fox Sports. Queria saber do ministro Aldo Rebelo, em relação aos estádios, a gente sabe que ainda não está totalmente concluído, tanto a Arena Corinthians como o estádio Beira Rio, em Porto Alegre, a Arena da Baixada também, ainda faltam alguns ajustes finais. E a gente está a poucos dias da Copa do Mundo do início, né? 3 dias da Copa. Será que pode afirmar que a Arena Corinthians estará totalmente pronta? Será preciso algum improviso para poder a realização dos jogos lá, desses primeiros jogos nesses estádios, Aldo? Nós trabalhamos com informações distintas ou com fontes distintas. A minha informação dá conta que esses estádios estão prontos, que os eventos testes foram realizados, 2 pelo menos no estádio do Corinthians, o último jogo do Campeonato Brasileiro, e as instalações temporárias que o estádio depois vai ter que retirar, porque são apenas para os jogos da Copa, estavam em fase de conclusão e com a emissão do laudo já pronto, porque o teste de estrutura já tinha sido realizado. O que há são acabamentos no entorno do estádio, alguns de responsabilidade do proprietário, e outros de responsabilidade do poder público, e que também estavam em fase de conclusão. Então, não vejo nenhum risco, nenhuma possibilidade de um estádio dos 12 da Copa não cumprir a sua função e o seu papel na hora em que isso for necessário. E, no caso do Corinthians, é o estádio da abertura da Copa. Não há nenhum risco, nenhum problema que impeça que o estádio receba plenamente a abertura da Copa do Mundo. E no Paraná também. Ok. Vamos até a Colômbia. Rossano, Rádio Colômbia. Rossana, perdão. Eu sou aqui. Pode. Isto. Buenas tardes, Rosario Gómez de W Radio Colombia. Mi pregunta es para el ministro
Rebelo. Rebelo, a minha pergunta é o seguinte, é uma informação que foi divulgada em diferentes meios de comunicação que tem a ver com a possibilidade de que não apareça ou que não a presidente Dilma Rousseff não se apresente num evento da abertura da Copa do Mundo nesses dias e a possibilidade, evidentemente, de que seja alguém que substitua ela. Não existe nada disso. Em primeiro lugar, Rosana, lamentar a ausência do Falcão Garcia na seleção colombiana, o que naturalmente é uma perda para a Copa do Mundo, para o futebol e principalmente para a seleção do seu país. Em segundo lugar, se o Falcão Garcia não vai estar na Copa, a presidente Dilma pode ter certeza vai estar na abertura da Copa. Sem falta, estará lá, confirmado. Havia outra possibilidade, que seria dela acompanhar chefes de Estado em jogos que vão acontecer no Brasil. Se a primeira-ministra Angela Merkel vier ver um jogo em Salvador, se a presidente Bachelet for ver um jogo do Chile, se... quem mais? O presidente Putin vier ver uma seleção da Rússia, o vice-presidente americano talvez venha ver a seleção dos Estados Unidos, aí sim não há nenhuma confirmação nesse sentido. Mas a abertura... da Copa está assegurada a presença dela e também de mais de uma dezena de chefes de Estado que também estarão aqui no momento da abertura da Copa. Ministro Thomas, o senhor quer complementar? Tá bom. Então, vamos voltar ao Brasil. Sérgio Ramalho, de O Globo. Aqui. Boa tarde. Governador, eu queria fazer uma pergunta com relação à possibilidade de uma greve dos metroviários no Rio de Janeiro. Como é que está teu preparado para isso? Não sei, o metrô aqui no Rio ele é concessionado. Então, eu não sabia nem que tinha data base agora do metrô para esse mês. Mas vou procurar me informar. Eu, saindo daqui, vou ligar para o presidente Flávio Almada, saber, né, se tem alguma possibilidade de greve. Mas é uma concessão hoje privada. O Estado, claro, que acompanha através da agência de transportes, mas vou me inteirar para saber. Mas não sabia dessa possibilidade. Eu gostaria de perguntar, eu não tenho escrito aqui, tem algum jornalista, algum colega do Japão? I would like to invite someone from Japan. There is someone here. South Korea. China. Oh, thank you. You have already your question. The next one. Ok? Ok, Alemanha, vou pedir depois. Eu tô cumprindo a palavra, que é fazer girar. México? Sim. Ok? Thank you. Thank you. Good afternoon. I'm from Grace Walsh in Shanghai, China. In China, we have. Na China, nós temos muitos fãs que ficam acordados muito tarde para assistir aos jogos, centenas de milhares de pessoas. E o Brasil talvez tenha o maior... nós temos muitos fãs do Brasil na China, na minha cidade, mas eles estão fascinados pelos seus principais jogadores, Neymar, Thiago Silva. Eles são ótimos jogadores. Então, você pode dizer algumas palavras para o público chinês, por favor? Que eu, assim, também ficaria acordado se vivesse na China para ver esses fãs e esses astros. Vale a pena cada minuto que o chinês ficar acordado para ver não apenas o Neymar e a seleção brasileira, para ver todos os astros de todas as grandes seleções que jogarão aqui. Eu, durante a Copa do Japão e da Coreia, nós também acordávamos de madrugada para ver não só os jogos da seleção brasileira, para ver outros jogos também. Eu vi hoje num diário chinês, inclusive, a preocupação das autoridades em relação à possibilidade de abstinência do trabalho por conta dessas madrugadas para acompanhar
os jogos de futebol. E acho que isso também mostra o peso, o impacto e a repercussão desse esporte em todo o mundo. O campeonato chinês hoje já tem uma média de público até maior do que o campeonato brasileiro, o que mostra os méritos do futebol chinês e também os defeitos e as deficiências do nosso. Mas acho que o público chinês vai ver, sim, um grande espetáculo, grandes jogos, e eu tenho certeza que a seleção brasileira e o Neymar e os seus companheiros serão protagonistas de momentos sublimes, de momentos de arte desse esporte que todos nós admiramos. Vamos ao esporte novo. Tem alguém aí da Sport TV? Bandeirante? Não? Então vamos com... depois não reclamem. Temos... Qual a disponibilidade de tempo? A ministra e o ministro... Então, temos que viajar. Temos que viajar. É. Tá? Gente... Alemanha. Então, para não ser que nós não fomos democráticos, vamos encerrar com a Alemanha. Ok. I'm Brazilian, but I work for German TV. So brasileira, eu trabalho para uma televisão alemã. Alguns números. Estádio Mané Garrincha, $900 milhões, três vezes do orçamento original. O Maracanã, R$1 bilhão, o dobro do orçamento original. O total dos 12 estádios, $4.2 bilhões. Três vezes o orçamento original. Como é que você justifica isso para o povo brasileiro, quando eles vão para a rua protestar por uma saúde melhor, um transporte melhor e assim por diante? Números, porque os números nem sempre correspondem àquilo que atribuem a eles. Os estádios do Brasil são, na média, mais baratos do que os estádios da Alemanha. Quando você calcula o preço total dos estádios dividindo pelo número de assentos. O que acontece? Vou pegar só o caso de Brasília. O estádio de Brasília teve vários orçamentos. O primeiro era um orçamento preparado sem qualquer projeto para servir de base à inscrição do Brasil para concorrer à sede da Copa. Depois apareceu um orçamento com a estrutura externa do estádio. Depois veio outro orçamento com as obras da infraestrutura do entorno do estádio. E todos esses orçamentos foram reunidos como se isso fosse o custo do estádio, colocando obras de entorno, obras de acesso, como se fossem custo do estádio. O estádio, ou seja, o equipamento esportivo em si, tem um custo. As obras que depois foram acrescentadas, com licitações separadas, mas como constituíam parte do acesso ao estádio, foram todas incorporadas num custo comum. O caso do Corinthians, por exemplo, o orçamento do estádio do Corinthians era um orçamento de R$400 milhões, porque era o estádio que o Corinthians precisava, que é um estádio privado, para os seus jogos, para o Corinthians jogar o Campeonato Paulista, os campeonatos nacionais e a Copa Libertadores. Quando o estádio do Corinthians foi convertido no estádio para a abertura da Copa, ele mais do que dobrou o orçamento. Por que mais do que dobrou o orçamento? Primeiro, porque teve que acrescentar ao número de 40 e poucos mil lugares previstos no projeto inicial, mais 20 mil lugares provisórios. 20 mil lugares, qualquer um aqui sabe, que é quase um outro estádio, é quase um novo estádio. A acessibilidade do estádio teve que ser mudada com um número muito maior de elevadores para receber as senhoras e os senhores jornalistas no estádio de abertura da Copa, para receber os chefes de Estado com as suas equipes de segurança. Então, o estádio configurado inicialmente para ser um estádio de menor tamanho, muito mais modesto, foi totalmente reconfigurado, e não foi a superfaturamento da direção do Corinthians, da empresa, do dirigente, não. Foram os custos adicionais
para que o estádio se convertesse no estádio de abertura da Copa. Além disso, naturalmente, é evidente que o senhor sabe que o Brasil é um país caro, que tem uma carga tributária alta, que o preço do cimento há 8, 10 anos era um, que hoje é outro. Então, isso tudo, naturalmente, vai deixando com que esses custos sejam diferenciados. E outra informação importante para o senhor é o seguinte: o orçamento anual, apenas o orçamento anual federal de educação no Brasil, é de 80 bilhões de reais. Todos os estados somados, e o custo deles somados, incluindo os financiamentos dos estados, mais o financiamento federal, mais os custos das empresas privadas, mais os custos dos clubes, em 4 anos de contratos, são 8 bilhões. Nós estamos falando que um ano de orçamento federal não corresponde a um mês, de orçamento federal não corresponde a todo o gasto feito com, os estados. Portanto, o senhor tem que... Querido, não houve corrupção, querido, meu senhor. Desculpa. Querido, o senhor tem provas disso? Não. Não, querido, deixa eu lhe dizer o seguinte. O Brasil tem órgãos de controle, desde o Poder Executivo, a CGU. Aqui, no Rio de Janeiro, tem um Tribunal de Contas do município, tem um Tribunal de Contas da União, tem um ministro do Tribunal de Contas da União cuidando exclusivamente de acompanhar as obras da Copa. Tem um outro ministro cuidando exclusivamente de acompanhar a Olimpíada. Tem um Ministério Público Federal com uma equipe distribuída em todas as cidades-sede para acompanhar a Copa do Mundo. Então, nós temos órgãos de controle que acompanham, que verificam, que examinam e que denunciam quando há caso de corrupção. Então, não há por que temer, porque o país tem órgãos de controle para essa finalidade. Você acompanhou ao vivo do Rio de Janeiro entrevista de autoridades brasileiras sobre os preparativos para a abertura oficial da Copa do Mundo. Começou a funcionar hoje o Centro Aberto de Mídia, espaço para a imprensa nacional e internacional no Rio de Janeiro. O centro vai funcionar até 14 de julho no Forte de Copacabana. No Centro Aberto de Mídia serão realizadas diversas atividades, como, por exemplo, entrevistas sobre a Copa do Mundo. E nós podemos voltar a qualquer momento com outras informações. Continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal.